Aí, volta. Liga os celulares pra ajudar. Bom. Está vamos aqui, amém. Esse raio e é e dobro, o que lhe chama essa sai, está vindo e te joie, só de treinar esse raio. Olha assim, gata. E lhe come como a roi, podro que pôr, e vai na cena, na coi ao amor. E lhe come como a roi, podro que pôr, e vai na cena, na coi ao amor. Oi, Cassius.